Olá! Nesse vídeo nós vamos desenvolver as 6 melhores dicas para você estudar desenvolvimento pessoal. Esse tema de desenvolvimento pessoal traz uma série de pontos aí que são muito importantes que a gente avalie. E muitos erros são cometidos quando você começa a estudar desenvolvimento pessoal. O primeiro que eu acho é chamar desenvolvimento pessoal de autoajuda. Eu prefiro muito mais o termo desenvolvimento pessoal, porque traz aquela ideia de você estar em desenvolvimento constante. Eu vejo que é importante quebrar alguns preconceitos que a autoajuda já traz e destacar a relevância de buscar ser alguém melhor a cada dia. Como embasamento, eu vou compartilhar minha experiência e o conhecimento para ajudar vocês nessa trajetória de crescimento. Não querendo ser uma referência, mas apenas um modelo que, se você quiser usar ou não, fique à vontade, né? Quando você aprende com os erros dos outros, fica mais fácil aprender. Lembrando que esse é um oferecimento Global Mentoring Group. Aqui você transforma a sua experiência em mentorias que impactam vidas e geram resultados extraordinários. Faça parte de um grupo internacional de mentores. Primeira dica, cuidado com os livros de autoajuda. Sim, meus amigos, existem diferentes categorias de livros de autoajuda e é essencial discernir entre eles. Alguns são fortemente embasados em estudos científicos, enquanto outros não possuem nenhuma base sólida. É fundamental escolher livros embasados em conhecimento consolidado e atualizado para obter informações confiáveis. Eu já vi autores top de linha acrescentarem o termo PhD simplesmente para acrescentar àquele livro uma confiança maior, quando na verdade você vai ver, né, o PhD não passa de uma escola bem frágil tecnicamente, e isso depõe contra toda a obra desse tipo de autor, né? Então muito cuidado, nem sempre é aquilo que aparenta ser. Por isso, é importante pensar numa dica 2 aí, que é você questionar, ter olhar crítico. Isso se torna cada vez mais importante. Nem tudo que é transmitido em livros ou vídeos é necessariamente verdadeiro. É essencial buscar embasamento científico por trás das afirmações feitas, analisar a validade das pesquisas citadas e confirmar se foram realizadas seguindo os padrões científicos. Eu já fiquei, gente, de cabelo em pé, pesquisando por aqui muitos vídeos que ficaram muito populares no YouTube, tem uma taxa de visualização tremenda, e quando eu fui checar as informações das referências, elas eram, no mínimo, aí, desconfiáveis. Uma terceira dica é você começar a personalizar o conhecimento. Cada pessoa é única e possui uma realidade diferente. É fundamental você adaptar as estratégias e técnicas de acordo com a sua própria realidade. O conhecimento deve ser moldado de forma personalizada para que seja aplicável à vida de cada um. É aquela ideia, né? Às vezes, mesmo que seja um estudo respeitado, a técnica, a estrutura que foi repassada simplesmente não se adapta bem com você. Por isso é importante ouvir dizer que, leu em algum lugar que, teste e veja se faz sentido com você. Muitas vezes você vai se deparar com algo que não funcionou, ok? Também é importante priorizar qualidade ao invés de quantidade. Evite o hábito de acumular livros, cursos, sem aplicar o conhecimento adquirido. A aplicação é mais importante do que apenas acumular conhecimento. Priorize um livro por vez com profundidade e aplique o que é aprendido antes de buscar mais conteúdos. Gente, a gente vê isso aqui todo dia na Global. Pessoas que fazem um curso simplesmente clicando no próximo vídeo e baixando o certificado, né? A gente tende a dizer que os melhores mentores são aqueles que receberam e praticaram a mentoria primeiro em si mesmos e depois foram ao mercado aplicar em outras pessoas. Também é importante você valorizar pequenos comportamentos. Prestar atenção aos pequenos hábitos e comportamentos diários é de grande relevância. Pequenas mudanças podem ter um impacto significativo no longo prazo. Exemplificando, a mudança de um comportamento pequeno pode trazer resultados expressivos ao longo do tempo. Que a gente sempre fala, né?
Hábito é que nem juros compostos. Ele vai pagar dividendos no longo prazo. Às vezes, algo que você não dá muito valor, no longo prazo, te traz mais saúde, mais performance, mais capacidade de realizar. É o caso da meditação, que todos os dias eu executo, não importa o que aconteça. Dica 6. Busque a integração dos conhecimentos. O desenvolvimento pessoal abrange diversas áreas do conhecimento. É crucial buscar a integração entre elas. Importante você perceber que diferentes abordagens são feitas por diferentes especialistas. Manter-se aberto a diferentes perspectivas e abordagens é importante para você não se fechar para outros conhecimentos. Perceba aí que há um ponto de reflexão, né? Muitas vezes é importante checar, mas também se tornar aberto a novos conhecimentos. Se você já leu e percebe que naquela narrativa existe algo confuso, você pode simplesmente parar, no caso de um vídeo, parar de assistir, no caso de um livro, parar de ler, né? E também está disposto, né, a se questionar se aquele conhecimento que você detinha é mesmo correto. Quando você tem essa abertura, muitas portas se abrem. Para concluir, gente, para buscar o desenvolvimento pessoal de forma sólida e embasada cientificamente, é fundamental evitar os erros mais comuns cometidos por iniciantes, alguns deles a gente já tratou aqui, né? E por isso só existe uma forma de se fazer o que a gente colocou, é você estar atento. E muitas vezes essa atenção está no micro ponto, naquele ponto mais suave, que muitas vezes passa batido e você nem percebe. Quando você está atento às suas atitudes, aquilo que você realiza no teu dia a dia, você fica muito mais preparado para evoluir, para realmente se desenvolver. E aí já não vai importar se é através do livro ou da própria reflexão. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. A gente fez ele com muito carinho, esperando ajudar realmente aí na jornada, para você ter como referência, para você estudar um pouco mais, para você se autodesenvolver. Muito obrigado. Se você gostou, lembra de dar aquele like, também de comentar. A gente gosta de saber quando esse vídeo ou qualquer outro vídeo que a gente criou te ajudou de alguma maneira. Muito obrigado. Até a próxima.